Oi, gente, aqui é Kira da Diablo Angel. Um prazer falar com vocês. Aqui diretamente do código 137 do querido Magdiel. Um beijo para você, Magdiel. E o quadro é Como é o Som? Como é o som da Diablo Angel? Terra, Texas e o mar. E o que se esconde? A Diablo Angel, ela traz um rock que traz entre as suas referências um pouco de shoegaze, o dream pop, o desert rock e também o noise rock. Ondas vêm e vão. Deixa o sol entrar. Abre janelas e abre portas. Deixa o sol entrar. Como influência para esse som, bandas e grupos que são influência, para mim o Smashing Pumpkins, eu gosto muito da diversidade do Smashing Pumpkins, é a minha banda favorita, e eu acho que tem traz um pouco dessa influência até na diversidade que o Smashing Pumpkins, se você for analisar, né, toda a obra da banda, então tem muita coisa. Eu acho que tem um pouco de influência no trabalho que eu faço. E também falamos em desert rock, a gente não pode esquecer do Queens of the Stone Age, também foi uma influência direta, né, pra gente trazer um pouco do Queens of the Stone Age, mas também com um sotaque local, né, um desert rock com raízes aqui no semiárido, né. A Diablo Angel, ela tem um pouco dessas raízes também no interior. Já morei em Caruaru, comecei, né, a tocar instrumento lá no interior, então vendo essa cena do interior, e eu quis fazer um pouco essa coisa desse rock do nosso deserto, que é o semiárido pernambucano, do Nordeste, e foi por aí. We all want, how is the other side? You're holding hands with Jesus now. We all want, how is the other side? E outra banda também que é influência bastante grande pra gente é o Sonic Youth, que a gente traz o noise rock, né, uma influência do Sonic Youth, uma faixa que você pode escutar e que tem essa pegada do Sonic Youth é a faixa Incansável, que é a faixa 3 de Futuro, e a faixa O Silêncio também, que é uma faixa instrumental tocada por mim, e tem um pouco desse noise rock, também um pouco em Chinese Citizen também, eu acho que traz, tem um pouco aqui e ali dentro do álbum Futuro, mas nessas faixas de forma mais específica. E para quem gosta da Diablo Angel, quer conhecer a Diablo Angel através de bandas que teriam um gosto parecido, eu indicaria o Slowdive, que é uma banda lendária, né, do shoegaze, do dream pop, e é influência para mim, a minha banda favorita nesse gênero, e além do próprio Queens of the Stone Age e o Sonic Youth. Então, se você quer conhecer um pouco mais da Diablo Angel e quer saber por onde a gente anda, é bem por aí. Slowdive, Queens of the Stone Age e Sonic Youth. É isso aí, um beijo pra vocês, espero que tenham gostado. Até a próxima.
lembro de outro